Os estudantes que não compareceram ao ENAD 2014 e tiveram o pedido de dispensa indeferido pela instituição em que estudam têm mais uma chance de ser liberados. O INEP recebe recursos pela internet até o dia 17 de fevereiro. Para conseguir o benefício, o interessado deve apresentar a declaração original de aluno regular e habilitado ao exame e cópia do documento comprobatório do impedimento de participação. A lista completa dos dispensados será divulgada no portal do INEP em data ainda não definida. E atenção, o estudante que permanecer em situação irregular, mesmo após o recurso, será inscrito no próximo exame.